tudo bem com vocês? Eu espero que sim. 8:30 da manhã, eu já tô aqui do outro lado da cidade de Viena. Peguei dois metrôs pra chegar até o Schönbrunn Palace. Não sei se esse é o nome, mas era o palácio de verão aqui da realeza da Áustria. Ele foi construído no século XVII. E hoje a gente vai conferir tudo em um tour. Eu escolhi o ticket Grand Tour, mas tem vários outros tickets. Então acho que vale muito a pena. Todo mundo fala super bem dessa atração. É um dos lugares que você precisa vir quando estiver em Viena. Então vamos ver qual vai ser. Isso daqui é gigante. É um daqueles lugares que enche de turista, tipo, pelas 10, 11 horas da manhã. Agora são 8:40. Então eu indico você chegar cedo, com cara de sono mesmo. Porque essa hora não tem muita gente, não. Tô andando e tá tudo vazio. Não é permitido filmar dentro do castelo, então eu fui, fiquei maravilhada e não pude mostrar nada pra vocês. Vocês vão ter que vir até Viena, na Áustria, pra conferir. Mas é um castelo incrível, paredes de ouro, cama de prata e tinha banheiro, coisa que nem sempre tem em castelos, mas esse tinha. Tinha áreas de café da manhã, mesa de jantar. Teve uma sala que foi a sala que mais me emocionou, que foi uma sala que Mozart tocou pro imperador da época, lá em 1700 e alguma coisa. Então daí tava tipo tocando a música dele. Tem um audio guide, tá? Não tem em português, mas tem em inglês e tem um livrinho em português, caso você queira. Mas vale muito a pena. E aí eu tava ouvindo assim o audio guide, Mozart tocando dentro daquele castelo. Fiquei, caramba! Por fora ele não parece muito um castelo, né? Não sei, não é tão bonito por fora, mas por dentro é incrível. E agora, depois de entrar lá, dá pra conhecer os jardins aqui fora. Eu vou dar uma olhada pra ver se eu encontro. Esse lugar é gigantesco, é gigantesco. E agora já é mais ou menos umas 10 da manhã, então já tem bastante gente por aqui. Mas eu quero ver os jardins. Ainda bem que deu um dia bom. Os jardins do castelo são gratuitos, então se você não quiser pagar, os tickets começam para entrar no castelo a partir de 20 euros. Eu acho que esse que eu fiz foi o Grand Tour e foi 26 euros. Então dependendo de quantas coisas você quer ver, pode chegar até 30 e poucos euros. Então eu nem vi castelo inteiro, porque também leva mais horas e tudo mais. Quero fazer mais coisas hoje. Mas se você não quiser entrar, você pode vir aqui no Jardim do Castelo de graça, até porque esses jardins também são um parque, então as pessoas vêm correr aqui, os austríacos vêm curtir. O parque está aberto a partir das 6:30 da manhã até as 10 da noite. Então, cara, é gigante. É gigante. Isso aqui tudo para um castelo é doideira. É muita coisa. Aqui nesse complexo também fica o zoológico mais antigo do mundo e um museu das crianças e também um museu da carruagem, que é outro museu que a galera fala que é legal visitar aqui. Eu, como não concordo muito com carruagem, cavalos levando as pessoas por aí, falando nisso, não paguem carruagens para levar vocês, tá? Primeiro, vocês não são reis ou rainhas e segundo, os cavalos não merecem isso. Mas enfim, tem esses museus também, caso vocês queiram. E esse zoológico, que eu não sei qual é a procedência dele, então também não vou. Ali é a fonte de Netuno, ali é o palácio, aqui no meio tem tipo um labirinto de grama. E onde eu quero chegar é aquela pontinha lá atrás. Mano, olha a subida disso aqui. Meu Deus, é hoje que eu bato 20 km no dia. Bom, dizem que a vista daqui vai valer.
espero que sim. Agora eu preciso voltar pro centro, que a gente tá bem afastado da cidade, e aí eu tô usando o Google Maps pra me encontrar. Aí eu coloco onde eu quero ir e ele me fala, ó, eu preciso pegar o metrô, linha verde, U4, 5 stops, e daí eu chego lá em 7 minutos. Maravilhoso isso aqui. Depois do almoço é o Museu da Música, que fica aqui em Viena também. Parece ser super, super interativo. Tipo essa escada, ó. Que demais! É um piano. É, 13 euros, acho que vale muito a pena pra você que gosta de música. Amei que tem um teclado na escada, logo na entrada. Esse museu é muito legal, vocês precisam conhecer. Tem 4 andares, tem umas partes falando sobre a nossa audição e como ouvir sons diferentes é importante e como a gente tem, tipo, pode prestar atenção e através de sons a gente, tipo, descobre muita coisa. Tem uma sala lá que imita como se fosse o útero da nossa mãe, com os sons, sabe? Muito legal. Aí tem uma parte dedicada a cada um dos grandes músicos austríacos. Enfim, cara, foi sensacional. Vale muito, muito a pena. Espero que vocês venham visitar a Casa da Música, porque é sensacional. Ali é a Catedral de São Estevão, que apareceu no primeiro vlog. Se você não assistiu, essa é a hora de clicar no card. Mas eu cheguei aqui bem cedinho pra mostrar pra vocês. Não tinha essa gente toda. Agora olha isso aqui, 3 da tarde, como tá lotada. Diferente de outras cidades que eu visitei aqui na Europa, onde as coisas eram bem próximas, tipo, o centrinho e todos os museus ficavam próximos, aqui em Viena, tipo, eu acabei de andar meia hora pra chegar no próximo museu. Então é tudo um pouco mais longe. Se você quiser, dá pra comprar o ticket de 24 horas do trem. Mas eu tô tentando economizar, então eu tô andando mesmo. E eu tô, sei lá, batendo. Hey!
eu tô, sei lá, batendo meus 20 quilômetros por dia. Acabei de visitar o Museu de Freud, onde exatamente era a casa dele aqui em Viena. Ele nasceu em outro lugar, mas mudou com a família para Viena muito cedo, estudou aqui e começou a carreira dele de psicanalista aqui também. Então foi bem interessante, só que o museu ele está de mudança, então só tinha duas salas, o museu era muito maior, mas é para ter uma nova abertura em 2020, parece que o museu mesmo, maior, grandão e tal, tá em reforma, porque ele tinha sido aberto em 1970, e aí quiseram mudar algumas coisas e fizeram essa exposição temporária um pouco menor, eu acho que pra, tipo, a galera que vem durante essa época que tá em construção não ficar sem ver nada, sabe? Mas é bem rápido, assim, foi até mais barato, acho que foi 9 euros, senão acho que é 14. Então eles estão cobrando mais barato realmente porque eles sabem que o acervo não tá muito grande. Mas eu vi tipo coisas como a maleta de doutor dele, sei lá, fotografias, os móveis que ele usava na sala de espera do consultório dele. Por muito tempo ele atendeu na casa dele mesmo. Enfim, foi bem interessante. Pra quem se interessa na história de Freud, venham aqui a partir de 2020 pra conferir o museu novo e me conta o que vocês acharam. Agora já é 9 da noite, eu já cheguei no meu Airbnb aqui em Viena e eu tentei gravar alguma coisa com o meu celular, não sei se deu muito certo, mas é que não podia gravar dentro da ópera, não consegui levar minha câmera e sim, eu consegui! No primeiro vídeo eu falei sobre a possibilidade de você assistir a ópera do lado de fora, num telão que eles ficam passando todas as vezes que tem uma ópera acontecendo. Porque os ingressos das óperas costumam ser bem caros, não só das óperas, mas de todas as apresentações que rolam lá na Ópera de Viena. Então ontem foi balé e eu vi do lado de fora, se você ainda não viu esse vídeo, clica aqui no card pra assistir o primeiro vlog em Viena. Mas hoje eu consegui ir na standing line, stand area, que é tipo assim, na lateral da ópera. 80 minutos, pelo menos 80 minutos antes do espetáculo, você pode ir lá, ficar numa fila gigantesca e tentar conseguir um ingresso pra você ficar em pé durante a ópera. Fica bem lá em cima, nas galerias, assim, mas ainda assim dá pra ver a ópera bem de cima. E eu consegui, eu paguei apenas 3 euros, foi sensacional. Então se você tá vindo pra Viena, não quer gastar aí, sei lá, 30 euros com ingresso, mais barato, tá? Vai até, sei lá, 100 e poucos euros, dependendo do espetáculo. Faz como eu, fica lá um tempo na fila, vale muito a pena. Hoje eu assisti Macbeth, que é uma ópera, na verdade, é ópera, mas foi William Shakespeare, né, que fez em 1600 e alguma coisa, é muito antiga, conta a história de um rei da Escócia e tal, é meio trágica, assim, aquelas tragédias de Shakespeare, mas é muito, muito legal. A ópera tem 3 horas, eu não consegui ficar até o final porque eu preciso arrumar isso aqui tudo, tomar banho, eu tava sem jantar, preciso lavar o cabelo e, cara, correria. Amanhã eu tô indo pra Salzburg, então
Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like, se inscreve no canal se você ainda não está inscrito. Um beijo enorme. Até o próximo vídeo. Tchau!